Olá, muito bom dia, boa tarde, boa noite, Brasil! E aí, tudo bem com vocês? Tudo bem? Tudo maravilha? A partir de agora, o Jornal André Mourinho, jornal cheio de notícias até o fim, edição de quarta-feira, 22 de julho de 2020, vamos às manchetes. Secretaria reduz abaixo o risco para a Covid-19 nas regiões metropolitana, dos Lagos e Noroeste Fluminense. Justiça nega habeas corpus a ex-subsecretário estadual de saúde. Cacique da aldeia Sapucaí morre vítima do coronavírus em Angra dos Reis. O Sapucaí, como queira, né? Suspeito de chefiar a primeira milícia que se uniu ao tráfico morre em São Pedro da Aldeia, região dos Lagos. Na coluna do servidor de Paulo Saavedra, prova de vida exigida a aposentados do Rio deve ficar suspensa até o fim do ano. Juíza anula passaporte diplomático emitido pelo governo R.R. Soares. PM é preso em operação contra pirateadores de cursos preparatórios para concursos. Líder da banda Renato Seu Caps está internado após cirurgia. A atriz da Globo revela que foi estuprada por pai de amiga aos 12 anos. Impasse, bebê perigosa da vida real, quer barrar reprise de A Força do Querer. No WhatsApp, troca de cédulas de 50 e 100 reais é aprovada e será implementada por Bolsonaro. Essa notícia é admitida no WhatsApp. Outra notícia que será admitida também nesta coluna é... Nova moeda, DIN, vai substituir o real no final de 2020. E uma outra notícia que será desmentida é: repórter do Alerta Nacional, da RedeTV e da TV A Crítica, foi executado após denunciar superfaturamento na prefeitura de Moju, do Pará. E a última do jornal André Mourinho vai ser uma piadinha bem gostosa de ver, tá certo? Essas outras notícias você vai saber logo mais no Jornal André Mourinho, que já está no ar pra você. E você aí, que tá aí me vendo na tela de um celular, ou então na tela de um Smart TV, já deu seu like, vem, ou então na tela do computador comum, de um PC, né? Ou num laptop aí da vida. Você já deu seu like bem gostoso hoje? Não, cara! Dê que você vai se dar muito bem. Assim você vai me fazer mais conhecido no YouTube, nas redes sociais, nos meios de comunicação, certo? Assim você vai me ajudar a crescer no canal do YouTube ou no YouTube em geral. E por falar em canal do YouTube, eis aqui o canal André Amorim, o canal cheio de vídeos até o fim. Lembrando, meu Amorim é com M de mamãe no final, tá? Canal André Amorim, simples assim. Ah, e badale o sininho, blim, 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 blim. Ative o sininho para receber as notificações de meus vídeos e dos meus vídeos aleatórios, além, claro, das edições do nosso Jornal André Mourinho. Fechou? Fechou? Combinado? Então, as notícias, por favor. Secretaria reduz abaixo o risco para a Covid-19 nas regiões metropolitana, dos Lagos e Noroeste. Dados foram apurados no dia 17 de julho. A Secretaria de Estado de Saúde, SES,
Divulgou nesta terça-feira uma nova nota técnica e painel de indicadores com atualização sobre a pandemia de coronavírus no Rio de Janeiro. No estudo, a região metropolitana, Baixada Litorânea e Noroeste Fluminense estão classificados com baixo risco para a Covid-19. No documento, é possível observar que algumas regiões evoluíram de risco moderado para baixo risco, enquanto outras permanecem no estágio moderado. Os dados foram apurados no dia 17 de julho, correspondentes à Semana Epidemiológica, SE, 27, e compara com dados anteriores à SE 25, considerando o tempo da atualização de informações para a maior consistência do resultado encontrado. De acordo com a SES, o material é um dos estudos realizados para basear decisões governamentais e que as medidas relacionadas ao nível de risco são apenas recomendações, podendo ser acatadas ou não nos decretos oficiais. Na pontuação geral, o estado do Rio de Janeiro se encontra na faixa de cor amarela, equivalente ao nível de risco baixo. Porém, considerando a diferença da curva epidêmica em todo o estado, é analisada uma análise regional para a tomada de decisão na esfera local. De maneira geral, as regiões Baixada Litorânea, Metropolitana 1, Metropolitana 2 e Noroeste avançaram para a bandeira amarela, sendo classificadas como risco baixo. Estes resultados refletem a redução do número de casos e óbitos por Síndrome Respiratória Aguda Grave, SIRAG, em relação às semanas epidemiológicas anteriores, com consequente redução nas taxas de ocupação de leitos destinados à Covid-19. No entanto, nas regiões Norte, Serrana, Centro-Sul, Médio Paraíba e Bahia da Ilha Grande, o cenário epidemiológico reflete uma classificação na faixa de cor laranja, correspondendo ao risco moderado. A pontuação geral dessas regiões foi impactada pelo aumento no número de óbitos por SIRAG e principalmente pelo aumento na taxa de positividade para a Covid-19. Justiça nega habeas corpus a ex-subsecretário estadual de saúde. Um dos argumentos da defesa foi que Gabriel Neves poderia contrair Covid-19 na prisão. A segunda Câmara Criminal do Tribunal de Justiça do Rio negou o pedido de habeas corpus ao ex-subsecretário de Saúde do Estado, Gabriel Carvalho Neves Franco dos Santos, a Anderson Gomes Bezerra e a Gustavo Borges da Silva. Eles são acusados de participar de um esquema de superfaturamento na compra de respiradores para o combate à Covid-19. Uma das alegações da defesa de Gabriel Neves ao solicitar o habeas corpus foi o risco do ex-subsecretário contrair o novo coronavírus na prisão. Abro aqui um parêntese para ressaltar que soa risível a preocupação do impetrante com o estado de saúde atual do paciente em razão do estágio pandêmico que ora nos encontramos, pois, ao que parece, em um passado recente não havia nenhum receio com os efeitos da doença que se apresentavam avassaladores. Ao revés, uma vez que o então subsecretário executivo de saúde do estado do Rio se transformou em alvo de investigação que visa apurar a prática, em tese, dos delitos de organização criminosa, lavagem ou ocultação de ativos e peculato, escreveu o desembargador relator Antônio José Ferreira Carvalho. Para o magistrado, a investigação apontou indícios de que os acusados cometeram crimes contra a administração pública. Portanto, impõe-se a manutenção da segregação com o objetivo de garantir a credibilidade da justiça em crimes que provoquem clamor popular, uma vez que se trata em tese de crime que repercute de forma danosa para toda a sociedade, que anseia por uma resposta do Estado no sentido de se sentir mais segura, concluiu. Cacique da aldeia Sapucaí morre vítima do coronavírus em Angra. Domingos Venite, de 68 anos, estava internado no centro de referência para tratamento de Covid-19. Morreu com coronavírus na madrugada desta terça-feira, dia 21, o cacique de uma aldeia indígena de Angra dos Reis, na Costa Verde, Domingos Venite, de 68 anos. Era líder. Morreu com coronavírus na madrugada desta terça-feira, o cacique de uma aldeia indígena de Angra dos Reis, na Costa Verde. Domingos Venite, de 68 anos, era líder da tribo Guarani Sapucaí, a maior do estado do Rio. O cacique, perdão, estava internado no centro de referência para tratamento de Covid-19 desde o dia 23 de junho, onde recebeu todos os cuidados necessários, segundo a Secretaria de Saúde do município. Com base nas normas da Anvisa para a pandemia de Covid-19, a pasta orientou a aldeia Sapucaí a não realizar velório e ritual de falecimento.
O corpo de Domingos será sepultado no cemitério da tribo, respeitando as normas técnicas estabelecidas para o procedimento. Em nota, a Prefeitura de Angra informou que acompanha e auxilia a aldeia Sapucaí com populações de 340 indígenas contra o novo coronavírus, realizando todas as ações de saúde necessárias com estratégias específicas respeitando a realidade cultural local. Inclusive, uma ambulância com tração 4x4 foi disponibilizada para atender exclusivamente a aldeia, disse. Muito antes da pandemia, a Secretaria de Saúde, em parceria com a Secretaria Especial de Saúde Indígena, SESAI, vem realizando um trabalho muito próximo da comunidade, com orientações, tratamentos e um módulo de saúde dentro da própria aldeia, onde acompanhamos os adultos e também o desenvolvimento dos indígenas, com nutricionista, psicólogo, médicos, enfermeiros e técnicos de enfermagem, destacou o secretário de Saúde, Dr. Rodrigo Muschietti. Segundo a vigilância epidemiológica, há atualmente 85 casos positivos da doença na aldeia e destes, 84 já estão recuperados, 15 suspeitos e não há internações. O Departamento de Saúde Coletiva, via Programa Especial de Saúde Indígena e Vigilância Epidemiológica, junto aos profissionais que atuam na unidade de saúde localizada dentro da comunidade, realizam trabalho de prevenção com doações de máscaras, orientação, visita domiciliar, busca ativa e isolamento e todo o tratamento médico necessário, dando suporte à população indígena. Agora vou tomar uma aguinha. Suspeito de chefiar a primeira milícia que se uniu ao tráfico morre em São Pedro da Aldeia. Jonas sofreu um infarto na última quinta-feira. Morreu na última quinta-feira, em decorrência de um infarto, o miliciano Jonas Gonçalves da Silva, Jonas é nós, em São Pedro da Aldeia, na região dos Lagos. De acordo com a polícia, o ex-vereador de Duque de Caxias, na Baixada Fluminense, é o chefe da primeira milícia a explorar territórios em parceria com o tráfico de drogas. Segundo o portal dos procurados, que oferecia recompensa de R$ 1.000 por informações que levassem ao criminoso, Jonas seria chefe de uma milícia que age em Duque de Caxias e considerado uma das mais violentas do estado. Ele é suspeito de uma série de homicídios. Em 2016, Jonas foi preso. Na época, a quadrilha miliciana atuava com traficantes para compra e venda de armas, entre outros crimes. O esquema chegava a render R$ 400.000 por mês, segundo as investigações. No dia 27 de setembro de 2016, foi concedido um habeas corpus a Jonas. No documento, mandava a autoridade competente colocar imediatamente em liberdade o acusado e afirmava que a revogação ou substituição da prisão preventiva tinha a finalidade de evitar sua morte no cárcere. No dia seguinte, o desembargador Sidney Rosa da Silva anulou a decisão, mas Jonas já tinha saído da cadeia. Prova de vida exigida na coluna, desculpa, na coluna do servidor de Paloma Saavedra. Prova de vida exigida a aposentados do Rio deve ficar suspensa até o fim do ano. Pandemia levou o Rio Previdência a interromper no fim de abril o recadastramento de inativos. Não há previsão nenhuma de o procedimento ser retomado. A prova de vida que passou a ser exigida este ano, a todos os 145.606 e 1.606 pensionistas do estado do Rio, teve que ser suspensa no final de abril devido à pandemia de Covid-19. E segundo o presidente do Rio Previdência, a autarquia que administra o fundo previdenciário, Sérgio Aureliano, não há previsão nenhuma de ser retomada. A expectativa do secretário não indica a retomada deste pente fino ainda este ano. Aureliano diz que a autarquia não vai impor aos inativos essa exigência enquanto houver risco de contaminação. Até porque as próprias agências bancárias estão trabalhando com suas limitações em decorrência do novo coronavírus, disse o presidente do órgão. O recadastramento ou prova de vida passou a ser um procedimento permanente cobrado do governo estadual aos inativos e pensionistas do Rio. Esta é mais uma das formas de checar os dados da folha de pagamentos e coibir eventuais fraudes ou atraso na comunicação de óbitos. Com retomada, sanções voltarão a ser aplicadas. Com a exigência da prova de vida desde janeiro de 2020, a pessoa
tem de comparecer no mês de seu aniversário a uma agência do Bradesco, banco responsável, por rodar a folha salarial do estado do Rio. Com a suspensão da medida por conta do novo coronavírus, os vínculos do Rio Previdência, que fazem aniversário em maio e nos meses posteriores, não tiveram mais de comparecer ao banco. Mas quando esta medida for retomada, todas as sanções voltarão a ser aplicadas. Isto significa que aqueles que não fizerem o recadastramento no seu período exigido terão posteriormente o pagamento do benefício previdenciário suspenso. O depósito, inclusive dos meses cujos créditos ficaram retidos, só será liberado quando a situação for regularizada. Bem, lembrando que você está no Jornal André Mourinho, jornal cheio de notícias até o fim. Projeto para a OAS poderá ter mudanças até hoje à tarde. No caso, até quarta-feira de tarde, né? Texto sobre pagamentos profissionais ainda não foi votado. O projeto que tramita na LERJ em relação aos pagamentos para profissionais de organizações sociais, OAS, acabou não sendo votado nesta terça-feira. O projeto de lei que autoriza o governo do Estado a quitar salários e encargos trabalhistas de funcionários de organizações sociais da saúde, caso elas não efetuem os devidos pagamentos, já recebeu até o momento 87 emendas. As emendas são propostas de alteração no texto do projeto. Os deputados vão apresentar essas propostas de mudança até às 5 da tarde desta quarta-feira. Depois disso, eles vão se reunir antes da votação definitiva na semana que vem, para decidir quais mudanças vão ser incluídas e quais ficam de fora. Os deputados querem aproveitar a mudança na lei das organizações sociais proposta pelo governador do Rio de Janeiro, Wilson Witzel, para incluir medidas voltadas à transparência e controle dos contratos firmados. O deputado Luiz Paulo Correia da Rocha, do PSDB, do Rio, deputado estadual, né, propôs que os procedimentos de qualificação das organizações sociais para prestar serviço ao Estado sejam conduzidos de forma pública, objetiva e impessoal. Witzel comentou sobre o projeto. Este projeto prevê que a administração pública efetue os pagamentos devidos a empregados terceirizados e quartelizados nos casos de encerramento de contratos de gestão. As verbas trabalhistas são essenciais à manutenção da dignidade da pessoa humana e não podem aguardar a finalização de trâmites burocráticos, justificou o governador. Heróis da Resistência Carioca. Em meio à crise, estabelecimentos centenários se adaptam à nova realidade e buscam a sobrevivência. O Rio perdeu mais um ícone centenário com o fechamento das portas da tradicional Casa Turuna, loja de artigos de carnaval que funcionava há 105 anos na Saara, no centro. Mas, na contramão da crise provocada pela Covid-19, são hercúleos os esforços que estabelecimentos igualmente históricos têm buscado para driblar os efeitos da pandemia. Tudo para não desaparecerem para sempre e ficarem apenas na memória dos cariocas. Entre os esforços para se manterem de portas abertas, sistemas de entregas até campanhas de financiamento coletivo. E os proprietários avisam que de braços cruzados é que não vão ficar. Fundada no dia 5 de março de 1860, a Casa Cavé, na rua 7 de Setembro, também no centro, ou Casa Cavé, como queira, né? É a confeitaria mais antiga da cidade e ainda quer ter muita história para contar. De olho na sobrevivência do negócio, o estabelecimento recorreu ao delivery. O sistema de entregas está sendo implementado agora, com delivery programado para 24 horas de antecedência. Estamos nos adequando aos novos tempos. Já viu o interesse? Com a pandemia, resolvemos adotar, conta Clarine Bernardo, sócia da Casa Cavé. Nome de herói destemido, a Casa Paladino na Rua Uruguaiana não foge à luta e está tentando achar uma saída no meio de um caminho de tantas incertezas. Especializado em secos e molhados, o espaço já tinha entrega como parte da rotina. Contudo, como o centro vive do momento semanal efetivo dos dias úteis, o estabelecimento tem visto e sentido o impacto da redução do movimento. A gente pensa que no futuro, se não melhorar, possa abrir em outro bairro que funcione melhor, avalia Antônio Rodrigues, funcionário há 26 anos.
A Casa Paladino já enfrentou outras crises políticas, econômicas, não é nada no tamanho dessa, avalia Rodrigues. E ele vai além. Estamos resistindo a mais uma fase ruim que nosso país enfrenta de tempos em tempos. Com muitas empresas no esquema home office, o centro da cidade não está com 20% do efetivo dela. Sinceramente, se esse quadro não vier a mudar, o centro vai definhar se não tiver uma revitalização logo. Ninguém sabe qual loja sobrevive. Não estamos falando não só de um nome. São famílias que perdem emprego, pessoas que perdem o significado de acordar de manhã. Tivemos de mandar três funcionários embora, lamenta. Vaquinha para ajudar velho reduto boêmio. Nem só a adoção de sistema de entrega pode resolver a atual crise das casas centenárias do centro. No caso do Bar Luiz, na Rua da Carioca, o financiamento coletivo, além do delivery, é mais uma forma de atenuar as consequências provocadas pela pandemia. Aliás, as portas do icônico bar, fundado em 1887, serão reabertas ao público nos primeiros dias de agosto. Para o retorno, uma campanha iniciada na última segunda-feira no Instagram anuncia uma vaquinha virtual. Aproveitamos a data especial do Dia do Amigo para pedir seu apoio para que possamos manter as portas deste patrimônio cultural abertas. Em breve lançaremos uma campanha de crowdfunding e contamos com a sua participação. Doe e se torne um amigo do Bar Luiz, pede a postagem. Estou vendo a data do lançamento do financiamento coletivo com o pessoal da agência que cuida da nossa conta do Instagram e do Facebook. Devemos fazer aquela filmagem ainda esta semana no bar. Infelizmente a fachada está feia porque um espírito de porco foi lá e quebrou nosso letreiro novinho, lamenta a proprietária Rosana Santos. Juíza anula passaporte diplomático emitido pelo governo ARR Soares. O casal é membro fundador da Igreja Internacional da Graça de Deus. A juíza federal Ana Lúcia Petro Beto, da Sexta Vara Civil de São Paulo, anulou o passaporte diplomático emitido pelo Itamaraty ao pastor Romildo Ribeiro Soares, o RR Soares, e a mulher dele, Maria Madalena Bezerra Ribeiro Soares. O casal é membro fundador da Igreja Internacional da Graça de Deus. Aliás, a esposa do RR Soares é a irmã de Edir Macedo, para quem não sabe, tá, gente? A ação civil pública foi movida pelo advogado Ricardo Amin Nacli, que alegou à justiça desvio de finalidade na concessão do passaporte. Por lei, o benefício pode ser estendido a terceiros escolhidos pelo Ministério das Relações Exteriores, desde que usado em missões de interesse do país. Uma liminar no caso havia sido deferida em junho do ano passado, suspendendo a portaria que concedeu os passaportes a RR Soares. No entanto, a decisão foi revista pelo Tribunal Regional Federal da Terceira Região, TRF3, que atendeu um recurso da União e garantiu a manutenção dos documentos. No julgamento de mérito, a Justiça, em primeira instância, apontou que o Itamaraty não apresentou a necessária justificativa vinculada ao atendimento de interesses do país, quando expediu o documento ao pastor, fundamentando a decisão apenas no fato de que ele e a mulher poderiam desempenhar de maneira eficiente suas atividades em prol das comunidades brasileiras no exterior. Saliente-se ainda ser o Brasil um Estado laico que assegura o exercício pleno de toda e qualquer crença religiosa, filosófica ou política, de modo que a concessão de passaporte diplomático a líder religiosa específica, em detrimento dos representantes das demais religiões, viola de maneira frontal o princípio constitucional da isonomia, afirmou a juíza Ana Lúcia Beto. Nos autos, a União alegou que não cabe à Justiça exercer controle de mérito de atos administrativos do governo, visto que tal medida configuraria a separação dos poderes. O passaporte diplomático foi concedido por Ernesto Araújo ao pastor em junho do ano passado. O mesmo benefício foi conferido em 2016 pelo então governo Michel Temer, do MDB, mas foi revogado pela Justiça. À época, o Itamaraty afirmou que deu o documento por uma questão de isonomia, alegando que líderes católicos receberam passaporte. Por lei, podem portar o documento o presidente e o vice-presidente, ex-presidentes, governadores, ministros de Estado, militares em missões da ONU, deputados e senadores, ministros do Supremo Tribunal Federal, juízes brasileiros em tribunais no exterior e o Procurador-Geral da República. Apesar do nome, o passaporte é utilizado para facilitar a emissão de vistos de curta duração ou facilitar a entrada em outros países. O documento entrou na mira de representação do Ministério Público após suspeitas de que o ministro da Educação, Abraham Weintraub, utilizou do benefício para entrar nos Estados Unidos,
mesmo quando já havia deixado o cargo no MEC. Com a palavra, o pastor R.R. Soares. Até a publicação desta matéria, a reportagem não havia obtido contato com o missionário R.R. Soares, da Igreja da Graça. O espaço está aberto a manifestações. PM é preso em operação contra pirateadores de cursos preparatórios para concursos. O policial é irmão do líder da quadrilha, o ex-aluno da Academia Militar das Agulhas Negras, AMAN, Antônio Jesus Cabral, que foi capturado na Vila Colos, pertinho de onde eu moro, né? Hackers faturaram cerca de 15 milhões de reais. O soldado da PM, Alessandro Jesus Cabral, foi preso na manhã desta terça-feira durante a Operação Black Hawk, que a Polícia Civil fez contra uma quadrilha que pirateia cursos preparatórios para concursos públicos no país. O militar que está na corporação desde 2012 é lotado no 16º Batalhão da Polícia Militar, em Olaria, foi capturado em Vicente de Carvalho, na zona norte do Rio, ou na Vila Córdoba, para ser mais preciso, né? O celular dele foi apreendido. O agente é irmão do líder do bando, Antônio Jesus Cabral, de 35 anos, que foi preso na Vila Cosmos, ainda na Zona Norte. Antônio Jesus é ex-aluno da AMAN, Academia Militar das Agulhas Negras. Segundo as investigações, a quadrilha faturou cerca de 15 milhões de reais. O hacker, ou hacker, né, da quadrilha Lota Alberto Rosman, de 71 anos, foi capturado em Minas Gerais com R$ 15.600 em espécie. Lota é apontado como responsável por quebrar a criptografia do streaming de vídeo dos cursos e transferir os arquivos para uma nuvem própria, onde as aulas são disponibilizadas para os clientes através de plataformas virtuais gerenciadas por Antônio Jesus. Todos os presos. Alessandro Jesus Cabral, soldado da PM, preso em Vicente Carvalho, aqui no Rio. Antônio Jesus Cabral, de 35 anos, irmão do PM, líder da quadrilha, preso na Vila Córdoba, do Rio de Janeiro. Pertinho também. Três. Verônica Jesus Cabral, de 56 anos, mãe de Alessandro e Antônio, presa no bairro da Engenhoca, em Niterói, no Rio de Janeiro. 4. Lota Alberto Rosman, de 71 anos, hacker da quadrilha, preso na cidade de Borda da Mata, em Minas Gerais. 5. Letícia Adele Cardoso Rosman, de 35 anos, presa em Juiz de Fora, Minas Gerais. 6. Gilmar de Jesus da Costa, de 44 anos, preso em Itaúna, em São Gonçalo, no Rio de Janeiro. 7. Caio Vitor Oliveira dos Santos, de 20 anos, preso também em Itaúna, em São Gonçalo, no Rio de Janeiro. 8. Nelson Faria Coelho Júnior, de 22 anos, preso em Saquarema, no Rio de Janeiro. 9. Daniele Azevedo dos Santos, de 42 anos, presa também em Saquarema, no Rio de Janeiro. Os agentes ainda cumpriram 19 de busca e apreensão no Rio, capital, Niterói, São Gonçalo, Nova Iguaçu, Saquarema e Araruama e em Minas Gerais, nas cidades de Juiz de Fora e Borda da Mata. Todos os investigados vão responder por lavagem de dinheiro, associação criminosa, furto qualificado e violação de direito autoral. De acordo com as investigações, a quadrilha age há pelo menos 20 anos e vendeu milhares de cursos preparatórios pirateados, inclusive para os concursos das Polícias Civil do Rio e de Minas, das Polícias Federal, PF, e Polícia Rodoviária Federal, PRF, além de cursos das carreiras fiscais e jurídicas. Eles faturaram cerca de 15 milhões de reais e causaram prejuízos de 65 milhões de reais aos cursos oficiais. Os cursos verdadeiros, que custavam de 500 a 10 mil reais, eram pirateados e vendidos pelos criminosos por até 10% do valor original na maior plataforma virtual de cursos pirateados do país. Laranjas. Os agentes descobriram ainda, através de quebras de sigilos telefônico, telemático, bancário e fiscal, que para ocultar a grande movimentação financeira da quadrilha, Antônio Jesus usava parentes como laranjas. Durante as investigações, foi identificado que a mãe de Antônio, que possui um pequeno salão de beleza, teve movimentação bancária de R$ 1,5 milhão e ganho líquido aproximado de R$ 500 mil em operações de bolsa de valores. Os valores foram apontados pelo Relatório de Inteligência Financeira, RIF, ex-Conselho de
Controle de Atividades Financeiras, COAF. É que eu engoli um pouco de saliva. Outro artifício utilizado por Antônio para ocultar os bens do bando era o de manter os valores em nome dos vendedores. Eles usavam uma empresa fantasma sediada em um shopping de luxo na capital paulista. Cliente. Um dos clientes do grupo identificado na investigação é funcionário do Tribunal de Contas de um estado e utilizou a rede IP do próprio tribunal para fazer a compra de um curso pirateado. Os compradores identificados na investigação podem responder pelo crime de receptação, que tem pena de até 4 anos de prisão, e podem inclusive se investigar na operação. Com o material apreendido hoje, os agentes pretendem fazer o levantamento do patrimônio dos envolvidos para identificar os bens adquiridos com dinheiro de origem criminosa e embasar futuro sequestro judicial dos recursos. A 8ª Delegacia de Polícia Judiciária e Militar, 8º DJ, ou melhor, perdão, 8º DPJM, que fica no Complexo do Alemão, acompanhou o cumprimento do mandado contra o PM do Batalhão de Olaria. A Polícia Militar não compactua com quaisquer desvios de conduta que venham a ser cometidos por parte de seus integrantes. O Policial Militar responderá aos possíveis ilícitos pelos quais foi indiciado em processo judicial, sendo respeitado o direito constitucional à ampla defesa e ao contraditório, a corporação informou em nota. Ex-capa da Playboy é presa por tráfico de drogas em rede de prostituição no Distrito Federal. Flávia Tamayo, conhecida por estampar capas de revistas masculinas e atuar em filmes eróticos da franquia Brasileirinhas, é acusada de vender drogas para clientes de alto poder aquisitivo em Brasília. Espírito Santo. A modelo Flávia Tamayo, mais conhecida como Pamela Pantera, foi presa nesta terça-feira pela Polícia Civil do Espírito Santo, acusada de integrar uma organização criminosa composta por garotas de programa que traficavam drogas dentro de uma rede de prostituição. As informações são da revista Época. Tamayo é conhecida por estampar capas de revistas masculinas, como a Playboy e a Sexy, e por atuar em filmes eróticos da franquia Brasileirinhas. Ela também é dançarina e já ganhou concursos como o de Miss Bumbum. Segundo as acusações, o grupo praticava serviços sexuais em áreas nobres do Distrito Federal, oferecendo também drogas, principalmente sintéticas e cocaína, a clientes de alto poder aquisitivo que moram na região. A revista informou também que a ação faz parte da Operação Rede, deflagrada no mês passado, em que policiais do Distrito Federal cumpriram 37 mandados de busca e apreensão, mirando grupos especializados no tráfico de drogas sintéticas e de cocaína em Brasília. O objetivo era desmantelar 6 grupos de tráfico. Destes 6, 2 eram formados por garotas de programa. Líder da banda Renato Seus Blue Caps está internado após cirurgia. Vocalista precisou passar por uma cirurgia e está internado, de acordo com relatos publicados por familiares nas redes sociais do grupo. Renato Barros, líder da banda Renato Seus Blue Caps, precisou passar por uma cirurgia e está internado, de acordo com relatos publicados por familiares nas redes sociais do grupo. A primeira postagem foi feita em 17 de julho. Renato Barros está internado na CTI de um hospital e seu estado inspira sérios cuidados. Contamos com suas orações e energias positivas para o seu restabelecimento. Renato acaba de sair de sua cirurgia às 7 horas. Bem, obrigado a todos vocês que rezaram e oraram pelo nosso pai e avô. Continuamos contando com vocês para o pós-operatório, que é tão delicado quanto a cirurgia, informou o Instagram do cantor pouco depois. Na segunda-feira, dia 20, outro comunicado foi publicado em uma rede social da banda. Informamos que as 48 horas mais críticas do pós-operatório foram vencidas e as notícias de ontem à noite são de que ele está se recuperando bem, melhor do que os médicos esperavam. Já está sem tubos e sem dreno, exames normais, mas ainda muito sonolento. Em entrevista ao R7, na noite desta segunda-feira, dia 19, Cid, saxofonista que trabalha com Renato, deu mais detalhes sobre a cirurgia que envolveu a artéria aorta. Foi um sucesso. No entanto, já no pós-operatório, me parece que surgiu uma infecção. Mas a gente acredita que dentro de 2, 3 dias ele já possa ir para o quarto, afirmou. A atriz da Globo revela que foi. Na coluna de Fábio Oliveira, a atriz da Globo revela que foi estuprada por pai de amiga aos 12 anos.
Caio Junqueira, só agora aos 37 anos, resolveu revelar a violência. Caio Junqueira foi mais uma atriz que revelou ter sido estuprada, mas não quando era maior de idade. O abuso sexual aconteceu aos 12 anos de idade. Hoje, com 37, ela revelou o autor da violência, o pai de uma amiga, quando morava em Caxambu, Minas Gerais. Era aniversário da minha melhor amiga e acabei passando a noite na casa dela. Eu me lembro de cada detalhe. Estávamos juntas, lado a lado, dormindo na mesma cama. Era tarde da noite, usávamos o mesmo pijama branco estampado com palhacinhos vermelhos. Foi quando meu sono foi interrompido pelo pai dela, relata em depoimento à revista Cláudia. Na semana passada, a atriz Juliana Loma contou ter sido vítima de um estupro por um diretor de cinema. Naquele instante, meu mundo parou. Eu congelei e sequer consegui abrir os olhos ou a boca para gritar. Lentamente, ele abaixou meu pijama com seus dedos e língua começou a me tocar. Foram poucos minutos que se transformaram em uma eternidade massacrante, relembra. Enquanto ele me abusava, sua filha dormia grudada em mim e eu escutava sua esposa tomar banho. Quando o chuveiro parou, ele rapidamente me vestiu o pijama e deixou o quarto. Eu me contorcia chorando e passei o resto da noite em claro, ainda estarrecida. Aos 37 anos, decidi contar minha história. Senti necessidade de acalentar aquela menina que aos 12 anos sofreu abuso e ficou calada. Escreveu a Karen, que foi Jéssica em Haja Coração em 2016 e interpretou Rita Cadillac na minissérie Shakira no Globoplay. Ela também trabalhou na Record em Caminhos do Coração, Os Mutantes, Poder Paralelo e Sansão e Dalila. Tomei a decisão de dividir com vocês o meu relato, pois tenho visto a violência contra a mulher aumentar e muito. São tempos difíceis, a violência e o abuso contra mulheres, meninas e crianças não podem ficar mais impunes e silenciados. Meu objetivo é encorajar, motivar a não se calarem. Denunciem. Quantas mulheres já conheceram com uma história parecida? Precisamos repensar as estruturas em que fomos criados, os preconceitos e as culturas destrutivas, escreveu nas redes sociais nesta terça-feira, dia 21. Ainda na coluna da Fábio Oliveira. Regalias exclusivo. Regalias dadas a Carolina Ferraz já era um climão na Record. A apresentadora não quis dividir camarim com os colegas nem aceitou ser maquiada pela equipe da emissora. A chegada da atriz e jornalista Carolina Ferraz ao time do Domingo Espetacular tem dado dor de cabeça nos bastidores da Record TV. A apresentadora nem bem começou, já chegou fazendo exigências de regalias que outros jornalistas da emissora não possuem. Carolina pediu camarim e maquiador próprios. A atriz não quis dividir camarim com os colegas de trabalho, muito menos aceitou ser maquiada pela equipe responsável por embelezar os jornalistas da casa. O pedido da apresentadora incluía a contratação de maquiador escolhido por ela. As solicitações da novata da atração dominical, é claro, foram prontamente atendidas pelo canal. E as regalias disponibilizadas a Carolina Ferraz têm deixado os demais funcionários indignados. Vale lembrar que há jornalistas famosos da Record que possuem anos de casa e nunca desfrutaram de tais benefícios. O climão tem tomado conta dos bastidores, ou melhor, dos corredores da emissora da Barra Funda. Carolina Ferraz estreou no Domingo Espetacular no último dia 12. A presença da apresentadora à frente da atração não impactou de forma significativa a audiência do horário, no que diz respeito à média registrada. No entanto, o programa da estreia de Carolina atingiu picos na casa dos dois dígitos e ainda virou meme na internet por conta do novo cenário, que posteriormente foi modificado. É que os internautas criticaram o novo visual do estúdio e fizeram comparações com o filme Matrix. No final da tarde desta terça-feira, dia 21, a Record emitiu o seguinte comunicado. A Record TV informa que, diferentemente das notícias publicadas, Carolina Ferraz, apresentadora do Domingo Espetacular, não tem um camarim exclusivo na emissora. Nos dias de gravação de quadros ou aos domingos, quando comanda ao vivo o programa, ela utiliza um camarim apenas durante a jornada de trabalho, como todos os outros apresentadores do jornalismo. O uso do espaço pelos profissionais da emissora segue os protocolos de distanciamento social exigidos neste momento de pandemia. Também não é verdade que Carolina tem um maquiador contratado especialmente para ela, tanto para as gravações externas quanto aos domingos. A equipe de maquiagem e cabelo da Record TV presta serviço para a apresentadora. Ainda na coluna da Fábio Oliveira. Anitta, ou melhor, solteira, Anitta volta a curtir fotos de jogador. Pedro Augusto Cabral é baiano e tem 21 anos.
No dia 12 de junho, esta coluna noticiou que Anitta curtia fotos no Instagram de um jogador de futebol baiano chamado Pedro Augusto Cabral, de 21 anos. Apesar do baixo índice de leitura dessa coluna, após a notícia, a cantora parou de dar likes nas imagens do rapaz, que adora posar de sunga. É que a poderosa ainda estava enroscada com Gui Araújo. Mas foi só o fim do namoro, noticiado primeiro aqui também, se confirmar para Anitta voltar a cutucar o craque. Como a gente tem boa memória, é bom lembrar que o namoro da cantora com Gui Araújo começou exatamente assim, pelas redes sociais. Agora, só nos resta aguardar as cenas dos próximos capítulos. Impasse. Bibi Perigosa da vida real quer barrar a reprise de A Força do Querer. Mulher, na qual foi baseada a personagem de Juliana Paes na trama, entrou na justiça para que isso não aconteça. Fabiana Escobar, a Bibi Perigosa original, quer barrar a reprise de A Força do Querer na Globo. A emissora carioca anunciou que a novela de Glória Pérez irá substituir a Fina Estampa na faixa das 21h. Porém, a mulher, na qual foi baseada a personagem de Juliana Paes na trama, entrou na justiça para que isso não aconteça. Segundo o jornal Fala Roça, mídia local da favela da Rocinha, Bibi afirma que não recebeu dinheiro referente à venda da novela para o exterior. Ela entrou com processo na 43ª Vara Civil do Rio de Janeiro. Os advogados dela alegam descumprimento contratual denunciado nos autos deste processo, bem como por entender que a sua efetiva reprise afeta sensivelmente os interesses comerciais e autorais já vilipendiados pela emissora Ré em relação à demandante. Eles esperam que a Globo apresente uma contraproposta para encerrar o caso. Em 2018, Fabiana já tinha aberto um processo contra o canal de televisão pelo mesmo motivo. Há 2 anos, ela pede R$500 mil pela venda de A Força do Querer ao exterior. Se o dinheiro for pago este ano, ele terá de ser reajustado e deve aumentar de valor. Assim como Bibi Perigosa, artista da Globo, como a atriz Maria Zilda Bethlen, reclamam do repasse de dinheiro da emissora sobre a venda de novelas a outras emissoras. Troca de cédulas de R$50 e R$100 é aprovada e será implementada por Bolsonaro. Esta notícia será desmentida a partir de agora. O presidente Jair Bolsonaro anunciou que todas as cédulas de R$50 e R$100 serão trocadas com o objetivo de caçar corruptos. Troca já foi aprovada e será implementada. De descontrole da pandemia da Covid-19, a inquéritos contra membros da família, o que não tem faltado nos últimos tempos, são polêmicas cercando o presidente Jair Bolsonaro. Mesmo com toda a crise política, econômica e principalmente de saúde, ainda tem simpatizantes do governo falando assuntos que parecem de outro planeta. A última história que circula, novamente, diga-se de passagem, online, aponta que acabou de ser aprovada a troca da cor das células de R$50 e R$100. Um vídeo com o título Bolsonaro troca a cor de cédulas de R$50 e R$100 aponta que a implementação ocorrerá e o objetivo é caçar corruptos. Vamos conferir a transcrição do vídeo que circula online. Fala pessoal, já estando de boa aqui, né? Final do dia, entrar no assunto que foi pauta hoje nas redes sociais, foi pauta também em alguns sites, que a aprovação do presidente Bolsonaro naquele plano de troca de cédulas que ele... trocar células de R$50 e R$100. Todo mundo vai ter que trocar um ano. Se não trocar, acaba perdendo dinheiro. Qual que é a meta? Qual que é o objetivo? O objetivo disso é combater a corrupção. Aquele bandido que escondeu o dinheiro, que enterrou o dinheiro, colocou o dinheiro em país de concreto, ele vai ter que dar um jeito de trocar essa grana ou ele vai acabar perdendo de uma maneira. Ele vai acabar perdendo. É uma maneira de aquecer a economia, fazer esse dinheiro voltar para o mercado e, claro, acabar com os corruptos do Brasil. É claro que você pode pensar, mas a pessoa compra ouro, compra dólar, mas a pessoa que vende ouro vai ter que trocar o dinheiro e vai ter que declarar tudo isso. Então foi mais uma ação do ministro Paulo Guedes com a aprovação do Bolsonaro, que foi muito bacana. Eu acho que agora o Brasil entra nos eixos. Estranha essa notícia, né? Será que troca de cédulas de R$50 e R$100 é aprovada e será implementada por Bolsonaro? O que não faltou foi gente compartilhando a ideia é por aí. Mas será mesmo que a tal troca de cédulas foi aprovada e será implementada pelo presidente Jair Bolsonaro?
A resposta é não. Calma aí que a gente explica tudinho para vocês. Na realidade, essa história circula na internet desde maio do ano passado. Tudo começou com uma corrente na internet, o ato mesmo, que fala sobre mudança na cor do dinheiro. Na versão maio de 2019, fizemos um desmentido. Como boa parte dos motivos vale para hoje, vejo que escrevemos e já voltamos para complementar o caso. O primeiro motivo que entrega a farsa é lógico. Como falamos antes, a ideia de pintar a cor das notas para pegar corruptos é péssima. Tem que ter muita inocência para achar que, mesmo com essa limitação, quem tivesse dinheiro em espécie não iria dar um jeitinho, seja com a ajuda de doleiros, como com a aquisição de bens para transformar os reais em outro tipo de coisa com valor monetário. Este não é o único problema. Ela parte de um pressuposto de que todo o dinheiro da corrupção fica armazenado em espécie. Apesar de casos como na mala de Gedel, não é regra, não é regra. Só para terminar, a troca da moeda custaria muito ao governo. Em tempos de contingenciamento, não é a melhor escolha. Ok, a ideia é, ao contrário do que aponta a mensagem, ruim. Isso enfraquece a tese, mas não a derruba. O que derruba é o fato de que não há qualquer declaração de Bolsonaro falando que vai trocar as células de real no Brasil. Ao buscar sobre qualquer movimentação sobre o assunto, nada encontramos. Aliás, até encontramos. Ao serviço Fator Fake, o Ministério da Economia e a Casa da Moeda negaram qualquer movimentação de troca de cédulas, ou seja, o caso só existe na imaginação de alguns. Mesmo quando citados, sendo uma ideia péssima, em junho de 2019, depois da publicação do nosso conteúdo, o próprio presidente declarou que havia planos de trocar as cédulas. Veja bem, ele falou que havia planos e mais nada. Mesmo assim, um monte de gente se empolgou e saiu postando a informação. Um desses conteúdos é o vídeo que fala que as cédulas serão trocadas, que voltou a circular em 2020 como se fosse atual. Na época, diversas matérias também repercutiram na fala de Bolsonaro. Uma delas, da Gazeta do Povo, Jornal do Paraná, né, que apontava que o custo para começar seria de 700 milhões de reais, isto sem mudar as cores das células. A mesma matéria apontou que Bolsonaro falou em prazo de um ano e se a economia der sinal verde. Como vocês viram, um ano passou e a economia não deu este sinal verde. Resumindo, a história que aponta que foi aprovada a troca de cédulas de 50 e de R$ 100 para pegar corruptos é falsa. Além de se tratar de uma péssima ideia, resultar em gastos públicos gigantescos e já ter sido desmentida no ano passado, não há uma atualização sobre o assunto há mais de um ano. A última foi do presidente falando que as cédulas poderiam ser trocadas e não há indicações de que isso possa ocorrer. Nova moeda, DIN, vai substituir o real no final de 2020. Essa notícia também vai ser desmentida. Real vai ser substituído por nova moeda, o DIN, a partir do dia 30 de novembro de 2020. DIN equivale a R$ 5,32 e terá lastro nas riquezas minerais do país. A pandemia da Covid-19 tem trazido muitas mudanças na vida das pessoas, especialmente no que diz respeito ao isolamento social. Evitar a sociabilidade, se mantendo longe das pessoas, pode trazer bastante sofrimento emocional. Por outro lado, o isolamento social também parece estar sendo igualmente produtivo para os disseminadores de informações falsas. A cada dia que passa, a equipe do boas.org se depara com um montão de histórias sem pé nem cabeça que acabam viralizando nas redes sociais. Nos últimos dias, uma publicação em particular chamou a nossa atenção. De acordo com a história que está sendo compartilhada por aí, o Brasil iria substituir sua moeda, o real, ainda em 2020. Segundo a publicação, a nova moeda chamada DIN teria mais força do que o real no mercado financeiro. E isto aconteceria porque a moeda seria lastreada em riquezas minerais do Brasil. Cada DIN valia cerca de R$ 5,32. E de acordo com a história, estaria em circulação a partir do dia 30 de novembro de 2020. Vamos conferir? São duas versões. DIN, nova moeda brasileira. Jurista e estatista, chefe de Estado, Dr. Célio Evangelista Ferreira do Nascimento. Pelo povo no poder, 10 de julho, com paridade cambial,
R$ 5,32. R$ 5,32 vale um din. Moeda lastreada em riquezas minerais brasileiras, com lastro de emissão de 1 quadrilhão e 200 trilhões. 30 de novembro sai o real e começa o din. Será o valor absoluto. A partir do dia 1º de dezembro, irá regular a cotação do mercado financeiro. Não ficará bloqueado nada em poupança ou aplicação. O câmbio será feito após a comprovação da origem do dinheiro e da riqueza. Segunda versão. Nova moeda brasileira. O din entrará em vigor em novembro. A atualização Storm. Nova moeda brasileira entrará em vigor em novembro. Seremos levantados como a nação mais próspera do mundo. Seremos o patrimônio mundial da Terra. Agora, vamos ser honestos. Será que a nova moeda din vai substituir o real no final de 2020? Gente, essa história fez bastante alarde nas redes sociais e viralizou na internet. Muita gente está preocupada com a informação, mas será que o real realmente vai ser substituído pela moeda chamada din em novembro? A resposta é um sonoro não. E vamos aos detalhes. Para começo de história, o texto segue aquele velho roteiro de fake news na internet. É completamente vago, bastante alarmista, possui diversos erros de português e não cita nenhuma fonte confiável, como o Banco Central, por exemplo. O fato é que o texto cita diversas informações furadas, como a Operação Storm. Na realidade, essa suposta operação já rendeu boas fake news, tanto no Brasil quanto no mundo, e foram desmentidas várias vezes no boas.org. A mais recente dizia que a Operação Storm teria sido deflagrada no Brasil, prendendo 24 governadores e ministros do STF. Além de não existir qualquer menção a tal operação em sites confiáveis, ela seria totalmente inconstitucional no Brasil. Se isto não bastasse, o texto ainda cita em troca de moedas, o que não faz o menor sentido. Resolvemos então buscar pelo assunto da troca do real pelo din, mas não encontramos nada, sequer uma cogitação de que isso poderia acontecer. Além disso, não constatar em nenhuma fonte oficial ou mesmo confiável, a ideia é bastante estúpida. Mudar a moeda de um país implica em grande gasto público, por exemplo, para a impressão das novas notas, e também na diminuição da confiabilidade da moeda brasileira. Vale ressaltar que o principal motivo para a mudança de uma moeda é a inflação fora de controle. Em 2019, a taxa de inflação acumulada do Brasil foi de 4,31% ao ano, bem distante dos R$ 2.477,15 ao ano registrados em 1993, que levaram à adoção do Plano Real. De fato, em 2019, o presidente Jair Bolsonaro e o ministro da Economia, Paulo Guedes, chegaram a cogitar a viabilidade da adoção de uma moeda única entre o Brasil e a Argentina. Entretanto, a ideia morreu depois da eleição, em dezembro de 2019, do presidente argentino Alberto Fernandes, o qual Bolsonaro já demonstrou completa oposição. Em resumo, a história que diz que o real será substituído por uma nova moeda, o din, ainda em novembro de 2020, é falsa. A história não faz o menor sentido, apresenta diversas características de boas, como caráter vago, alarmista e erros de português, e não consta em nenhuma fonte confiável, como do Banco Central, por exemplo. Sequer existe uma cogitação de que isso aconteça, ou seja, a história não passa de balela, portanto, não compartilhe. Repórter do Alerta Nacional foi executado após denunciar superfaturamento na prefeitura de Moju, que fica no Pará. Vídeo mostra o momento em que um repórter do programa Alerta Nacional é executado. Ele foi morto após denunciar superfaturamento na prefeitura de Moju, na cidade, que é uma cidade do Pará. Apesar de muita gente falar o contrário, a atividade jornalística é muito importante. Se não fossem jornalistas, muitas pessoas ficariam sem saber de denúncias, como por exemplo, de corrupção. O grande problema é que muitas vezes profissionais de imprensa estão em risco por causa dessas denúncias. Neste ano, o jornalista Léo Veras foi morto por causa de denúncias de crimes na fronteira do Brasil com o Paraguai. E de acordo com a mensagem que circulou online, temos outro triste caso para contar. Mensagens que circulam em redes sociais apontam que um repórter do programa Alerta Nacional da Rede TV e da TV A Crítica de Manaus foi executado a tiros após denunciar superfaturamento na prefeitura da cidade de Moju, a cidade no interior do Pará. Repórter executado após denunciar superfaturamento na prefeitura de Moju, no Pará. Um verdadeiro faroeste, diz a mensagem. Confira outra versão da história que circulou online e é acompanhada de um vídeo que não iremos exibir no site boas.org.
Vídeo mostra o momento que repórter do Alerta Nacional é executado após denunciar a prefeitura. Nesta segunda-feira, dia 20, um vídeo viralizou nas redes sociais após mostrar o movimento da execução de um jornalista do Alerta Nacional em praça de alimentação movimentada. A suspeita de que o jornalista teria denunciado o superfaturamento da prefeitura de Moju, no Pará, na compra de 3 pias. No vídeo, 2 homens se aproximam do profissional da imprensa e dispararam várias vezes sem se preocupar em esconder os rostos, fugindo logo em seguida. O homem estava na companhia de outras pessoas, mas os suspeitos seguiram em direção apenas do homem de camisa preta. Será que o repórter do Alerta Nacional foi executado após denunciar superfaturamento na prefeitura de Moju, no Pará? Muita gente compartilhou com espanto a mensagem e o vídeo, mas será mesmo que ele mostra a execução de um repórter do Alerta Nacional após uma denúncia de corrupção? A resposta é não. Calma aí que a gente explica tudinho para vocês. A mensagem e o histórico já nos chamam a atenção. O texto que acompanha o vídeo é vago, não diz sequer o nome do jornalista. Alarmista, com erros português, e não cita fontes confiáveis. Para além disso, vídeos de crimes retirados de contexto são comuns na internet. Só para citar 2 exemplos. A falsa morte de 9 assaltantes por um fazendeiro no Piauí e a falsa morte do MC Pozo do Rodo. Após o briefing, resolvemos buscar por mais detalhes a respeito do assunto. A primeira coisa que pesquisamos foi quem seria o tal repórter executado. Chegamos ao nome de Bruno Rodrigues, também conhecido como o peso da notícia. Não demorou muito para acharmos desmentido sobre o assunto. O próprio Bruno gravou um vídeo acompanhado da legenda "Estou vivo". Ao buscarmos pela imagem, descobrimos que não tem nada a ver com o Moju, repórter ou superfaturamento. Mais do que isso, descobrimos que o mesmo vídeo foi utilizado em um boato na África do Sul. Neste artigo de checagem feito pela AFP do país, há informação de que a morte ocorreu no início do ano no Equador. O homem morto era um cantor de salsa e o crime ocorreu em Guayaquil. Resumindo, a história que aponta que um repórter do Alerta Nacional foi assassinado após denunciar um caso de superfaturamento em uma prefeitura do Pará é falsa. O próprio jornalista anunciou que está vivo e o vídeo sequer é recente. E a última do jornal André Mourinho, jornal cheio de notícias até o fim, o papagaio e o Silvio Santos. Piadas de papagaios. Num certo dia, Silvio Santos estava passando em uma rua, e nesta rua tinha um papagaio, e como todo mundo já deve saber, eles sabem falar. Então, Silvio Santos estava passando lá na rua e o papagaio começou a cantar. Olê, olê, olá, Silvio Santos, vem aí. Olê, olê, olá, Silvio Santos, vem aí. Todo dia é a mesma coisa, até que um dia Silvio Santos se aborreceu e falou para o papagaio: se você falar isso, eu vou te jogar na privada. E aí no dia seguinte Silvio Santos passou na rua e o papagaio começou a cantar: olê, olê, olá, Silvio Santos, vem aí. Olê, olê, olá, Silvio Santos, vem aí. E como Silvio Santos tinha prometido, jogou o papagaio na privada. Mas o papagaio começou a cantar: olê, olê, olá, se ferrou e eu sei nadar. Olê, olê, olá, se ferrou e eu sei nadar. E com essa eu vou embora. Muito obrigado pela companhia e pela audiência. Essa foi mais uma edição do Jornal André Morim. Edição esta de segunda, de quarta-feira, dia 22 de julho de 2020. Fica por aqui. Um super beijo bem gostoso para vocês. Um forte abraço. E até a edição de quinta-feira, 23 de julho, se Deus quiser e os anjos do Senhor permitir. Tchau, pessoal. A gente se vê por aqui. Melhor dia da vida de vocês, abençoados e abençoadas. A cobertura angelical com vocês, viu? Assim é. Abba, Pai.